This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days searching for... Oi, gente linda! Tudo bem com vocês? Bom, gente, vim iniciar mais um vlog aqui no canal. Hoje é domingo. Eu e o Vi acabamos de dar uma voltinha com a Manu e com a Princesa. A Princesa tá meio tristinha, sabe? Aí o Vi tá começando a dar uns passeiozinhos com ela. Acho que é um pouco de ciúmes da Manu também. Eu, principalmente, não dou tanta atenção pra ela, porque a Manu precisa de muita atenção minha. Então, acabo que não dou muita atenção pra ela, mas o Vi dá muito carinho e atenção pra ela. E, às vezes, quando eu tenho tempo, também faço carinho nela. Mas eu acho que ela tá sentindo um pouco, sabe? Olha, tudo vermelha. Acho que é o calor. Aí eu e o Vi fomos dar uma voltinha com elas. Agora a gente chegou, a gente vai dar uma ajeitada por aqui. Vai arrumar o sofá, amor? O sofá, gente, aqui, ó, ele tá fundo, porque diz que aqueles elásticos que ficam embaixo estourou. O Vi comprou pra arrumar. Ele disse que vai arrumar e eu gravo pra vocês. Então é isso, gente. Se vocês gostam de vlog, não esquece de deixar o like, se inscrever aqui no canal, fazer parte da nossa família, me acompanhar no Instagram, que lá eu apareço todos os dias. E bora pro vlog. Oh, baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on with me, baby. Manuela tá tão princesa no carrinho, eu coloquei mais sentadinha e ela tá quietinha. A gente foi passear, agora ela chegou e tá ali. É, mãe, você vai ver quem tá quietinha já já, que eu vou dar logo um sono pra você pegar no colo. Né, meu amor? Lindeza. Gente, agora ela resolveu que vai chupar o dedo. Ela põe o dedo sozinha na boca e fica nessa chupação de dedo. Tava com a chupeta, ó. Mas quer o dedo, né, Manuela? Né, Manuela? Princesa da mamãe? Princesa da mamãe? Princesa da mamãe? Gente, esse sofá, ele tem esse forro e ele é pregado, então as coisas caem e ficam aqui dentro. Olhem só, ali tem dois brinquedos da princesa, papel de bala, tem um neossoro ali, caneta, tem de tudo aqui dentro, porque ele é pregado, então caem as coisas e não tem como tirar. Você puxa essa parte aqui e aí fica um buraco. Oi, você tá conversando? Você tá conversando? Hein? Você tá conversando? Acho que ela tá com fome. Já vou dar um TT pra ela. Ela vai tirar um cochilinho. Só vim mostrar pra vocês quanta coisa que tem aqui dentro. Já vou pegar um saco de lixo pra pôr que não vai usar. Gente, o Vi falou que o que estourou foi aquelas faixas ali, tá vendo? Mostra, amor. Não estourou, aqui, popô, deu uma reforçada, entendeu? Ah, não estourou? Você não falou que tinha estourado? Não, achei que tinha, mas tá muito fraquinho.
Entendi. Por isso que ela tá fundo o sofá. É, vai afundando, pra onde você vai coisando, afundando. Se tivesse mais força, ia ficar mais forte. Tem gente que tá com sono. Vou fazer ela dormir. Gente, tá vendo que tem um espaço maior entre uma e outra? O Vi tá colocando mais pertinho, tá vendo lá aquele ali? Foi ele que colocou aquele ali no meio dos dois, ó. Aí ele vai colocar tudo no meio aqui. Ele vai colocar um aqui, aqui assim, amor, você vai fazer? Ele vai grampeando e vai fazendo. Ele comprou essa fita. É faixa que chama isso daí? Perfecinta, que chama esse trem. Hã? Quê? Ah, é percinto. Olha lá, ele tá colocando lá. A Manu dormiu, vou aproveitar pra tomar um banho. Gente, o Vi quase terminou já, ó. Ficou bem bom, né, amor? Quase terminando. Falta só ali embaixo, acho. Vamos ver depois o resultado, né, amor? Vai. Aproveitei que a Manu dormiu pra tomar um bom banho. Aquele banho, sabe? Aquele banho. Lavei o cabelo, já falei pra vocês aqui que eu gosto de deixar meu cabelo molhado, que eu tenho a sensação de banho fresquinho, sabe? Eu prefiro deixar ele secar sozinho. Então, vou deixar ele secar sozinho. Vou mostrar pra vocês um creme que eu usei, gente, que é maravilhoso. É muito, muito cheiroso esse creme. É esse creme da Avon, gente, ó. Encanto Intensa Flor da Pele, ameixa e avelã. É um mousse, ele é muito cheiroso, gente, sério. Eu vou abrir ele aqui pra vocês verem. A textura dele é bem densa, sabe? Ele é bem espesso, bem durinho. Ai, é maravilhoso esse creme, eu amo. Aí eu peguei, consegui raspar as minhas pernas. Ontem fiz minhas unhas. Só não pintei as unhas da mão, que eu tive uma charreata pra ir. Por fim, não deu certo também de eu participar. Mas aí eu parei antes de passar o esmalte. Mas eu passei a base, ó. E aí, ó, agora eu passei esse creminho. E é isso, gente. Estou fresquinha, maravilhosa, limpinha, cheirosinha, tudo de bom. Tão bom quando a gente consegue tirar um tempo para cuidar da gente, né? Eu amo. O Vi saiu, foi buscar mais grampo que acabou. Enquanto ele vai lá e a Manu ainda tá dormindo, gente, eu vou lavar uma loucinha que tem ali, ó. Vou dar uma organizada aqui nessa cozinha rapidão. Deixando as coisas que eu uso para fazer os bolos no pote aqui. O Vinícius falou que tava muito pesado para essa tábua, sabe? Aí eu peguei e ajeitei aqui, ó. Coloquei os potes de mantimento aqui em cima e coloquei as coisas tudo ali atrás, tá vendo? E aí eu coloquei o resto dos potes aqui. Acho que ficou bom, pelo menos a parte de baixo é mais firme. Não tem perigo de pesar bastante. Agora, vou lavar essa loucinha, vou ver essas panelas que eu preciso jogar fora, pra já ver se eu vou adiantando o almoço. A Manu ainda tá dormindo, agora é. Deixa eu ver o horário aqui. Agora é 10h47, já já ela acorda. Vou terminar de lavar essa loucinha.
gente. Eu limpei a mesa, organizei tudo ali, passei um pano no fogão, limpei tudo, lavei air fry. Agora eu vou temperar esse peixe, vou deixar ele curtindo um pouco no tempero. Vou fazer ele na air fry, vou fazer uma couve de salada e um arroz com brócolis. Esse vai ser o nosso almoço. E o Vi tá terminando aqui, ó. Falta muito, amor? Um pedacinho. Falta ali embaixo só, né, amor? Só esse pedacinho. Tá cansado? Hã? Tá cansado? Ah, não tô acostumado, né? Tô cansada, porque, gente, você limpa a casa e parece que você não limpou. Esse chão tá só pela misericórdia. Assim, eu organizei tudo em cima, mas infelizmente o chão vai ficar assim, porque hoje é domingo e eu quero descansar. Então eu só vou fazer o almoço e vou deixar ainda a loucinha do almoço pra lavar mais tarde. Porque eu ainda tenho que editar vídeo pra amanhã e já já a Manu acorda. Então eu vou adiantar o almoço. Nem vou mostrar pra vocês, porque eu sempre tô mostrando, preparando comida aqui. Então eu vou pular essa parte, vou preparar. Na hora que estiver tudo prontinho, eu mostro pra vocês. E aí, mais tarde, eu gravo mais um pouquinho da nossa rotina por aqui, tá bom? Gente, se vocês não deixaram o like, já deixa o like aqui pra ajudar na divulgação. E se inscreve no canal, não esquece, tá bom? Pronto, gente, ó, o Vi terminou. Deixou bem forradinho, né, amor? Sem nenhum espacinho. Ficou bem feitinho. Esses fios é dos detalhes que tem no sofá fundo, sabe? Mas ficou bem feitinho, ó. Vai soltar o detalhe, amor. Rebarba. Ah, entendeu. Tá terminando, gente. Ó, agora ele só vai pregar o fundo de TNT branco. A Manu ainda tá dormindo. Quer ver? Vou mostrar pra vocês. Enquanto o Vi faz ali, a Manu dorme, eu tô aqui, ó, picando o couve pra colocar no arroz. Couve não, o brócolis pra colocar no arroz. Já piquei o couve e decidi que eu vou fazer refogadinho. E aí depois eu faço uma salada. Eu vou fazer couve refogadinho, vou fazer arroz com brócolis, peixe e uma saladinha. Gente, o almoço saiu. Arroz com brócolis, couve refogada, peixe e salada de pepino. Minha filha acordou numa simpatiqueza, só Deus pra ter misericórdia. Vou comer antes que ela chora. Manu já acordou, já assisti Sessão da Tarde, nem a Sessão da Tarde. É o filme do domingo. Olha isso, temperatura máxima, acho que é. Agora o Vi tá dando banho na princesa e eu vou sentar aqui na rede, ó, com a Manu, pra gente ficar um pouquinho. Estamos aqui, ó. Eu, olha meu cabelo tudo descabelado. Eu não tenho nem vergonha de aparecer no YouTube dessa forma, né? Mas estou eu e a Manu, ó. É que eu tô mexendo. Ah, porque o carro tá aqui, ó. Então eu fico mexendo. Balança ela, que tá bavesa, né, meu amor? Que essa cara de séria, princesa da mamãe. E a mamãe tá aqui com ela, ó. Estamos nós duas aqui, né, meu amor? Mamãe ama Manuela. A princesa acabou de tomar banho, que o papai deu banho nela, né, filha? É, eu acabei de tomar um banho bem gostoso. Bem gostoso. E a Manuela tá aqui, ó. Eu e a Manuela aqui na rede. Bom, gente, hoje já é sábado à tarde. Eu tô terminando de editar o vídeo para liberar agora. Eu vou terminar de editar e eu acho que vou liberar umas 7, 8 horas no canal. E eu esqueci de finalizar o vlog, sim. Então eu vim só finalizar para vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse vlog. Não esquece de deixar o seu like se você gostou, de se inscrever aqui no canal, me seguir no Instagram para fazer parte daqui do canal e também lá do Insta, que lá eu posto mais as coisas em tempo real e posto um pouquinho mais do meu dia a dia por lá, tá bom? Então é isso, gente. Um beijo enorme no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!